segunda vez em cima do Netinho e uma outra falta que ele acabou fazendo aqui numa saída para cima do jogador Fabinho. Olha, Netinho levantou na área, o toque de cabeça! Isaac! Gol do América! Isaac faz a festa do torcedor do América aqui no Nazarenão. Abre o placar o Dragão para cima do ABC no clássico. A jogada pela esquerda. O cruzamento do Netinho. A bola passou pelo Vinícius, mas não pelo Isaac. De cabeça, ele botou no canto direito do goleiro Andrei. É o primeiro do jogo, primeiro do América, que sai na frente do Clássico Rei. 1 a 0.